Às vezes. Tá assim. Às vezes o pessoal cria uma tarefa assim: login. Tá, e aí? Qual que vocês acham melhor? Login ou como usuário eu quero logar no sistema? Vamos imaginar assim: controle de acesso. Como um admin do sistema. Eu quero poder controlar os acessos dos usuários. Então, qual que te dá mais contexto? Tá? Login, como um usuário eu quero logar o sistema. Controle de acesso, como um admin do sistema eu quero poder controlar os sistemas dos usuários. Então, por que que eu acabo adicionando mais texto no título? Para eu poder ter uma rápida leitura. E eu não preciso aqui, pô, controle de acesso. O que que é isso aqui? Ah, com um admin do sistema, eu quero poder controlar os acessos dos usuários. Tá bom? Para poder dar permissão de quem pode ou não fazer as coisas. Então, quando eu vejo controle de acesso, eu tenho que clicar para ver os detalhes. Aqui eu tenho uma visão mais rápida do que está acontecendo. Então, eu já dei uma breve descrição do quem tá, com quem está acontecendo, quem que é o responsável, né? Quem que é o elemento envolvido e o que que ele vai fazer. Sacou? E aí, tá bom? Primeira sugestão, primeira dica, tá? E claro que daí a segunda aqui, ó, o acceptance criteria é given, when e then. Então, given, ou seja, dado alguma coisa, como que as coisas iniciam, qual que é a ação que eu tenho que tomar e qual que é o resultado, né? Então, isso, acceptance criteria é o critério de aceitação dessa user story. O que que eu espero? Qual que é a minha expectativa, com essa minha tarefa, né? Então, no caso aqui, se vocês quiserem, você pode até deixar o gira, eu sei que tá aqui na direita, aqui, minha cara tá na frente, mas aqui na direita, em vez de você ter uma descrição, por exemplo, e aqui na descrição você adicionar um acceptance criteria, que você pode utilizar Markdown, por exemplo, né? Então, vou imaginar aqui, acceptance criteria, ou critério de aceite, se quiser deixar tudo em português, mas acceptance criteria. Tá? E aí, quando você salvar, você vai ter description e acceptance criteria. Eu gosto de fazer o seguinte: eu apago aqui, eu vou lá no gerenciamento dos tipos, eu vou no meu story, eu venho aqui e adiciono um novo parágrafo escrito acceptance criteria. Beleza? Salvei, voltei lá no board. Agora, quando eu clicar aqui, eu tenho a descrição que eu coloco mais informações sobre essa minha feature. E aqui, de fato, eu tenho o meu acceptance criteria, que vai ser o seguinte: quero poder ou preciso poder logar como um usuário ativo do sistema, utilizando login, ó, e-mail e senha. Depois de logar, preciso me redirecionar. Redirecionar para a tela de dashboard, vai. Que é a home do sistema. Beleza? Aí você pode até colocar outras coisas. Por exemplo, aqui é um acceptance criteria de sucesso. E em caso de falha, o que que você faz? Oxe, aquele. Aqui, um pouco aqui embaixo. Ah! E a possível falha. O que que eu quero dizer com falha?
caso eu coloque o login ou e-mail ou senha errada, espero que o sistema me mostre uma mensagem de erro. A mensagem precisa não precisa falar que o e-mail ou a senha, que o e-mail está errado. Por que isso? Ou a mensagem não precisa... Oh, é, né? Que a senha está errada. Só mostrar que as credenciais não batem. O que eu quero dizer com isso? Vou imaginar. Então, ó, eu estou montando a minha tarefa de login aqui. Olha que interessante. E o Eduardo falou um negócio muito legal aí no chat. Isso aí é muito bom para gerar testes, né? Tanto testes automatizados como teste QA, etc. e tal. Então, o que, que a gente tem aqui? Por que, que eu falei? Olha como é importante o planejamento, tá? Se caso você não tivesse, a gente não tivesse planejado isso aqui, como é que você teria feito a sua tarefa? Simplesmente logar no sistema? Você teria pensado no sucesso e na falha? Só no sucesso? Só na falha? E na falha? Será que você teria pensado nos detalhes, como por exemplo, a mensagem não pode falar que o e-mail está errado? Porque isso aqui é uma falha de segurança, se você fizer isso, né? Por quê? Se eu ficar testando o sistema com diferentes e-mails, e aí eu vou... Vamos imaginar que eu sou um hacker, né? Sou um cara do demônio. E eu tô lá. E eu começo a testar vários e-mails, e o sistema começa a falar assim, olha, esse e-mail existe no sistema, esse e-mail não existe. Esse e-mail existe, esse e-mail não existe. Eu tenho informação. Então, o que, que o hacker precisa para poder fazer cagada? Quanto mais informação, melhor. Então, o que ele vai fazer? Beleza. Então, esse e-mail está num sistema. Agora, eu vou tentar a senha. Aí, ele começa a tentar a senha. Ah, a senha está errada. A senha está errada. Beleza, eu vou continuar tentando. Ah, mas eu começo a fazer engenharia do demônio e eu descubro a senha do cara. Beleza, entrei. Aí, então, ou seja, ele sabe que o e-mail existe e ele sabe que a senha está errada. Se você simplesmente mostrar que assim, olha, não importa, tá, se o e-mail ou a senha não existe dentro do sistema. Simplesmente mostrar assim, olha, não bateu. As credenciais que você entrou não tá legal. O cara nunca vai saber se é a senha que tá errada ou o e-mail que tá errado. Então, mais uma vez, se você perdeu umas lives atrás que eu falo sobre segurança, você simplesmente precisa trabalhar para colocar o máximo de barreiras possíveis no seu sistema para evitar que o hacker entre. Então, isso aqui é mais uma barreira. Você não dando informação para ele de que o e-mail existe ou não, já é mais uma barreira para facilitar, para poder diminuir a entrada do campeão no teu sistema.